Fala galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Lucas Santos. E bom galera, hoje eu estou aqui para trazer para vocês mais um vídeo. E bom galera, hoje eu estou aqui para trazer para vocês mais um vídeo. E bom galera, é meu primeiro vídeo, é claro. Eu sou novo, não me julguem, sou novo. Tá? Sou novo. Não me julguem. Se julgar é errado. Nunca julguem um livro pela capa. Bom, galera. A gente vai ter jogos para jogar. Eu já até escolhi qual jogo que vai ser. Vocês, eu acho que vão gostar. Ou talvez não, né? Porque muitos jogam e muitos não. Eu só vou ver aqui. Beleza. Fechou. É, vamos lá, né? Eu vou jogar... Não, eu tava zoando com vocês, não escolhi não. Eu já escolhi sim, moleque. Esse jogo eu sou bem acostumado a jogar. Porque esse jogo, muitos têm e muitos não têm. Quem não tem, eu aconselho a baixar. Se você baixar... Você não vai se arrepender. Então, galera, vamos aqui jogar, né? Vamos lá, carregando. Eu tenho várias armas boas, várias coisas boas, principalmente. Eu tinha um treco redondo, tinha duas coisinhas assim que soltava laser, dois tiros matava. Mas acabei perdendo. É triste, galera. Triste é. Eu vou aumentar aqui. Ó, essas são minhas armas. Muito boas, né? Vamos lá, pegar um carro aqui. Acho que é esse aqui, né? Aqui. Vamos lá. Certo. Música é emocionante. Tcharam! Cadê meu veículo? Eita porra. Galera, tá travando um pouquinho. Porque a gravação é pesada. Ai. Já vou mexer com as polícias aqui. Acredito, fui atropelado. Olha outro já sendo me atropelado. Como o cara vai ser com uma espingarda? Meu Deus, vou correr um pouquinho. O duro que eu sou te... Pera aí, galera. Eu vou comprar um kit médico. E outro que eu vou esperar. Eu vou esperar vocês ir lá se inscrever no meu canal, Lucas Santos. Não vou jogar. Só vou comprar um kit médico. E agora eu vou esperar. Enquanto vocês não se inscreverem no meu canal, eu não vou jogar. Você já se inscreveu? Boa, é assim que eu gosto. Inscrevam lá no meu canal, Lucas Santos. Vamos lá. Matar umas polícias. Essas polícias retardadas. Ai, ai, ai. Valeu, cara, por ter fechado. Eu não vou correr porque eu sou macho. Macho não corre. Ih, tá me tirando, policial. Tá me tirando. Ih, opa, palhaço. Ó, vou tretar, hein. Pá. Segundo round.
Fight. Vai, fight, meu. Vai. Nossa. Joelhada. Matei. Vixe, agora vai vir aqui, copo. Tá travando, galera, eu sei. Que a transmissão é ao vivo. Eu vou pegar esse cara e vou dar fuga. Olha a fuga, galera. Olha a fuga. Olha a fuga. Ai, minha bala dessa aqui acabou. Nem vi. Pô. Falou, polícia. Ai. Tchau, polícia. Nu. Ah, merda. Helicóptero me viu, galera. E não, voltei pro carro. Sai do carro, viado. Aê. Olha. Olha. Galera. Cadê esse helicóptero, maldito? Cadê? Oi. Oi. Dá um zoom. Ah, acabou a bala, meu. Porra. Meta fogo. Agora corre. Corre. Cara, botando, pegando fogo ali, não faz nada. Deita no chão. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Tive uma ideia, galera. É meio louca, mas... pegar o carro da polícia. Xispar com ele. Nossa, ficou de dia do nada. Mó! Catei o carro da polícia, galera. Catei o carro da polícia. Só a gente correr. Ai, fodeu. Com rampa ou sem rampa? Quero mais que se dane, galera. Mesmo se eu não peguei impulso e lá for água. Não, é rua mesmo. Vamos, galera. Quem tá torcendo por mim? Hashtag Lucas. Quem tá torcendo por mim, coloca lá embaixo. Hashtag Lucas, você vai fugir da polícia. Coloca aí embaixo. Hashtag Lucas, você vai fugir da polícia. Quero todo mundo lá. Coloca aqui nos comentários. Quero todo mundo lá nos comentários. Hashtag Lucas, você vai fugir da polícia. Galera, fugir, fugir. Mano, aqui não é mito. Nossa, que estrago. Estrago. Nossa. Deixa. Agora eu vou ficar com 5 estrelas. Vocês devem estar pensando, como você vai fazer isso? Você é um cagão. Você é um filho da puta, mais ou menos. Você é um cagão. Como é que você vai fazer isso? Aí que você se engana, meu amigo. Eu não sou um cagão. E não tenho medo de nada. Escutou? De nada. De nada. Vamos até aqui, ó. Preciso fazer uma arma nova. Aquela lá já, né? Já sabem quem, como é que ela tá, né? Converter. Ganhei bosta. Converter. Acho que eu devo ter ganhado mais bosta. Ah! Falta mais 3, galera. Torçam por mim. Hashtag Lucas vai conseguir as armas.
Hashtag Lucas vai conseguir essa arma. Nossa, veio 3 camisas. É impressionante. Opa! Vai, eu só tenho mais 2 baús, galera. Vamos lá, torçam por mim. É o último baú, galera. Torçam por mim. Nem vou ver. Que veio, galera? Que veio? Pimba! Ah, Jesus! Que bó! Meu, eu tô decepcionado. Sério. Decepcionado. Mano, depois dessa eu vou até brigar com a polícia, velho. Opa! O que aconteceu? Ué, bugou! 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 What the fuck? Ué. What? Ah, minha casa! Tinha esquecido dela! Esqueci! Colhei aqui. Aê, beleza. Agora vamos tretar. Vixe Maria. Vem, vem. Vai, treta. Treta. Ó, matei. Toma. Aproveita que tá no chão, galera. Pá. Pou. Pou. Ai, ai, tomei na cara, galera. Vai, vai. Pá. Pum. Pum! Vamos comprar bala? Acho que eu não tenho din-din, não. Passa aí, otário. Ixi! Ai, caralho, é o cara da 12 aqui. Ai, ai! Ah, é? Filha da mãe! Ah, não! Quase que o bicho me atropela! Filha da mãe! Ai, atropelou aí o polícia. A polícia morreu. Ai. 3 estrelas novamente, hein, galera. Vou deixar essa moto aqui. Caso eu precisar dar fuga. Já dou fuga de moto. Aí, galera. 4 estrelas. 4 estrelas. Quatro estrelas, garela. Garela. Galera. Galera. Tava falando garela. Mas é galera. 4 estrelas, galera. Coloca aí embaixo. Hashtag Lucas, você vai fugir dessa 4 estrelas. Porque eu vou prometer o seguinte. Tipo, vai ser um de cada. Primeiro eu fui com 3. Agora eu tô indo com 4. E a próxima vai ser de 5. Coloca aí embaixo também. Hashtag Lucas. Você vai conseguir as 5 estrelas, galera. E o duro que eu tô com um pouquinho de vida. Então eu não sei se isso vai ser bom ou não. Sério que eu fugi das polícias? Sério isso? Fugi, galera. Birr! Consegui. Oh my fuck. Uma roda. E eu batendo aqui, galera. Será que eu consigo escalar esse prédio? Agora mesmo tô eu. Hashtag é Lucas vai escalar o prédio. Agora mesmo tô eu assim. Nossa, eu tô com um pouquinho de vida, hein. Olha esse polícia. Morre aí, piranha. Oh, kit médico. Galera, que sorte! Morre aí, piranha! Ai, ai! Olha lá! Voltei com o mesmo tanto de vida! Lá tô eu! Feliz da vida por ter conseguido um kit médico na sorte! E agora? Tô sem nada! Nossa, que roubo, né? Meio roubado isso aí!
Sai daqui, piranha. Ai, gorducho. Não sou mata, é o gorducho. Morre aí, piranha. Morre aí, policial. Piranha. Ai. Hashtag você vai conseguir. Vamos lá, gente. Todo mundo comentando aí embaixo. Não, não vou conseguir, não. Galera, não consegui. Aqui, galera, esqueci de apresentar. Aqui é meu quarto, onde eu gravo vídeo. Banco 6. O bom é que essa arma era boa. Acabou a bala dela, fodeu. Pô, nossa, um super carro, galera. Super carro. Eu nem estou acreditando. Galera, agora 5 estrelas irá bater. 5 estrelas irá bater. E olha esse carro, tio. Celudim. Olha esse carro. Imagina se eu vender. Tem que dar 300 trilhões. Vou vender ele. Deu 5 estrelas. Caralho, cuzão. Ai, desculpa aí pelo palavrão, galera. É porque eu fiquei muito emocionado. Vamos lá, galera. Hashtag você vai fugir das 5 estrelas. Vamos lá. Todo mundo comentando isso, hein, galera. Todo mundo. Quero ver todo mundo lá comentando. Você vai fugir dessas 5 estrelas. É, eu vou fugir mesmo, galera. Porque aqui, quando eu fico aqui, eu nunca saio daqui. Eu vejo que tem umas polícias ali atrás, querendo minha carne. Ah, merda, galera. Eles me acharam. Agora eu vou fugir de novo. Ai, galera. A gente não pode quebrar muito esse carro. Senão o dono lá que vende os carros, se eu não me engano, ele não aceita o carro. Aí a gente tem que consertar ele. Ai, minha bateria, galera. Ih, eu não vou parar não, filho. Quando eu começo, eu termino. Ah, ele não vai querer mais comprar. A gente vai ter que dar na sorte e vir algum cara, né, e dar um kit médio, um kit de conserto pra gente. Porque o kit de conserto custa um dima. Um dima. Eu tenho 0 dimas. Nossa, arregacei o carro, galera. Arregacei. Não vai dar pra vender. Só se eu ver um vídeo, aí eu ganho um dima. Caso ao contrário. Todo mundo comentou lá embaixo os hashtags que eu pedi. Até o hashtag você vai fugir das 5. Bom mesmo. Porque, galera, vocês sabem que eu sou bom, né? Então eu vou fugir dessas 5 polícias. Aê, galera! Boa! Fugimos, galera. Fugimos. Quem comentou lá embaixo estava totalmente certo. Eu fugi. Ai, Jesus, fecharam aqui. Eu fugi, eu sou muito mal. Até melhor que os outros. Melhor que os outros eu sou, né? Tem jeito, né, galera? Melhor que os outros jogadores eu sou. Vamos lá, né, galera? Olha lá, os caras sobem em cima de mim. Que isso? Os caras vão transar comigo? As ideias da criança. Vamos lá. Vou botar esse carro pra vender. Cadê a porra da garagem? Porque ali tá escrito live, certo?
Aí não dá pra enxergar direito. Eu tenho problema na vista. Eu não enxergo. Olha a criança já me tinha. Não, mas é sério, galera. Eu tenho problema nas vistas. Ah, não! Ah, não! Não é possível! Polícia, velho. Polícia, 2 estrelas. Peraí, só deixa eu marcar o lugar. Que, pelo amor de Deus, custei chegar aqui, galera. Custei. Só marcar o lugar. Mais ou menos aqui vai aparecer. Vamos voltar ao jogo. Ah, mano, que apareceu. Não quer dar certo de marcar o local. Ah, não, galera. Não é possível, a gente não pode perder o local, senão não mostra de novo. Isso que corta meu barato. Ah, não, hein, galera. Por favor, tenha dado. Ah, não! Que saco! Galera! Gente, eu tô triste. Porque eu acho que não dá certo. Antes marcava, não tô entendendo. Não tô entendendo, gente. Que saco. Será que pra marcar de novo eu tenho que fazer a missão desse cara? Aí, voltou, galera. Graças a meu Deus. Segura na mão de Deus. Segura na mão de Deus, pois ela te sustentará. Nossa, eu amo essa música, galera. Vai, gente. Aê. Fugi. Novamente. Segura que eu vou quebrar esse carro. Segura que eu vou quebrar esse carro. Vai vendo. Agora mesmo eu quebro. Ela quer ver, ó, conserto o carro. O que eu faço? Olha lá, ó, kit médico, por exemplo. Não quer ver um vídeo, não. Que saco. Não quer ver um vídeo. Por quê? Nossa, né? Que saco. Eu aqui queria que gravasse um vídeo. Que para essa bomba aqui, né? Bosta. Não sei nem o que ela faz. Já tô chamando a bicha de bosta. Galera... Infelizmente, não vai dar pra vender essa bagaça. Se dá sorte, ele vem aqui. Galera, coloca aí embaixo, hashtag você vai conseguir esse kit. Hashtag você vai conseguir esse kit. TV kit? Veio. Sabe o que veio? Veio polícia. Vejo kit, eu quero kit, eu não quero polícia. Aí, ó, aí, ó, aí, ó. Aí, ó. Olha as ideias. Tchau, carro.
Que pena. Melhor carro explodindo. Essa é boa. Vou fazer essa missão, galera. Torçam por mim. Segurança no lar. Vixe Maria. Olha os telefones. Se for pra ir lá, eu pego essa moto aqui e vazo. Foi, é corrida, eu tenho que ir lá. Já pego essa moto e vou lá. É o que eu pensei. Mate todos os membros da gangue. Aí você me fode, né? Querendo foder com a minha raça, não tá não? Sacanagem, né? O duro é que travando e eu dirigindo moto. Fudeu a porra, né? Porque eu tô gravando aqui pra vocês. Ainda tô dirigindo uma moto, travando. Pelo amor de Deus. Só eu pra dirigir uma moto, né? Ai, quer saber? Eu vou pegar um carro e vou dar no pé. Qualquer carro já tá bom. Pelo menos ele parando comigo aqui já tá ótimo. Ai! Olha que me cata. Pelo amor! Algum carro? É, apareceu um carro, mas esse eu não posso. Sai da minha cola, polícia. Aê, roubei o carro da tia. Vamos lá matar os membros da gangue. Bugou. Gente. Vixe Maria. Aí. Alô?